Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Dil, do arroba Estúdio Dil Araújo. E sejam todas e todos muito bem-vindos ao meu canal. Bom, gente, no vídeo de hoje trago o meu junk journal jeans, que eu ainda não apresentei a este canal. Apenas mostrei ele lá na nossa live do mês, na live da comunidade journal. Que esse mês é jeans e gentileza nunca saem de moda. E aí, na live com a Camila, eu vou deixar a live aqui na descrição para quem não viu. Eu apresentei o meu novo junk, porque eu fiquei muito feliz com esse tema. Eu adorei, cada tema é uma catarse para mim, digamos assim, porque eu me envolvo muito. Quando eu consigo criar, e esse mês foi bem difícil criar. Saiu acho que uns 6 freebies antes de sair o tema jeans. O que é bom, né? Porque aí eu tenho vários temas já. E quando eu encontro assim o feeling mesmo, com a ajuda da Ju, óbvio, porque ela vai acompanhando todo o processo criativo junto comigo, todas as minhas dúvidas, aflições, a Ju tá ali comigo. E aí eu fiquei muito feliz com esse tema. Tão, tão, tão feliz que eu disse, não, eu preciso fazer um junk jeans. Só que eu não tinha jeans, pessoal. Pensei em pegar uma calça lá rasgadinha das crianças, né, que os dois usaram. E aí tava naquele impasse, e agora, que eu faço? Eu preciso de jeans. A Clélia, minha aluna querida, mora aqui na minha cidade, também é membro aqui do meu canal. Veio fazer uma aula presencial comigo aqui no meu estúdio. E daí não é que ela me traz de presente, gente, um monte de retalhinho jeans. Sem saber, tá? Isso que é o mais legal dessa história. A Clélia não sabia que o mês da comunidade de ouro, o tema seria jeans. Eu acho incrível essa conexão, essa coisa, lei da atração, chame como quiser. Mas tudo que a gente emana para o universo, ele traz de volta para gente. E aí eu tava nesse impasse, pego a calça, não pego a calça, dou a calça, porque ela ainda tem salvação. A Clélia veio e me trouxe um pacote cheio de retalhinhos de jeans. E eu disse, meu Deus, era o que eu tava precisando, eu queria fazer um junk jeans. Aí eu contei pra ela, eu nem tinha começado a distribuição do freebie quando ela veio aqui fazer aula comigo. Ela e a netinha dela, linda. Beijo pra vocês, meus amores. E aí ela me trouxe, e eu digo, tá aí o jeans que eu precisava. Eu fiquei tão, tão, tão feliz que saiu esse lindão aqui com os materiais que a minha aluna me trouxe. E aí eu vim mostrar para vocês, porque eu só mostrei isso lá na live, né? Eu não mostrei aqui no canal. Então, eu fiz, acho que em 2 dias esse junk, tá? Também tem outra história bem interessante aqui para contar, agora eu conto, mas eu vou mostrar o junk. Eu fiz ele com esse papel craft, aliás, o único material novo que temos aqui é esse papel craft de gramatura 300. Que eu comprei um pacote na promoção. E as páginas desse junk todas são feitas com papéis que já foram impressos de algum lado e iria fora lá na minha escola. Na minha escola tem uma caixa que eu coloquei para o pessoal depositar lá os papéis. E eu encaminho esses papéis para um reciclador que vende por quilo. Porque eu não dou conta de reciclar e usar todos os rejeitos lá da minha escola, né? Eu tinha um projeto de papéis reciclados, então eu usei boa parte desses papéis no projeto, só que ele já acabou. Então, aqui tudo são folhas que iria para o lixo. Folhas minhas, aqui nota fiscal, folhas que eu guardo, que a gente chama de rascunho, né? Que foram impressas de um lado. Aqui são notas do mercado. O mercado que eu compro online, ele envia uma nota fiscal impressa.
um papel novo e eu reutilizo aqui no meu estúdio, nos meus cadernos, nos meus diários, nos meus junks. Então, eu fiz três cadernos, certo? E aí, outra situação legal, interessante, é que a Nívia do arroba cantinho da encadernação, eu fiz um unboxing do que ela me enviou. A Nívia também não sabia que o tema de novembro era jeans. E na caixinha que a Nívia enviou, ela enviou cadernos. Ai, olha que lindeza! Bordados e feitos em jeans. Já expliquei tudo, já mostrei esses cadernos no unboxing. Vou deixar no link aqui esse vídeo. E aí veio esses dois cadernos lindos. E eu disse: não, ele tem que ficar lá junto do junk jeans. Aí eu vou fazer colagens, enfim. Ainda não sei o que farei, mas eles estão aqui por causa disso. E também enviou esses tchutchuquinhos pequenininhos, também feitos em jeans, que eu acabei amarrando aqui, que também vai ficar junto aqui. Eu acabei colocando essas argolinhas das calças, e aí eu amarrei aqui. Não sei se vai ficar, mas eu gostei. Então, a ideia é encher esse junk de retalhinhos. Olha que amor! E aí, eu deixei aqui essas tiras para o fechamento, porque quando ele ficar bem gordinho, ela vai ter bastante espaço, ó, para fechar aqui. Então, apresentado meu novo junk. Vamos fazer uma colagem nele, né, gente? Faz tempo que eu não trago aqui um vídeo de colagem. Aqui já tem a primeira, que foi feita na live junto com a Camila, na live da comunidade Journal desse mês de novembro. Tá aqui o tema: jeans e gentileza nunca saem de moda. E no, na próxima colagem, até essas tags aqui, eu fiz um bolsinho, mas eu queria colocar um cordãozinho. Ainda vou dar uma aprimorada aqui, tem que colocar a data que eu não coloquei. Coloquei esse retalhinho aqui do lado depois da live. E hoje eu quero colar com os arquivos digitais daqui do meu canal. Um arquivo feito para os membros do meu canal. Quem é membro já imprimiu. Quem não é membro tá disponível, tá? Por apenas R$ 6,99 a mensalidade, você vai ter todo mês um arquivo digital exclusivo feito por mim, certo? Esse mês foram duas páginas, porque eu me emocionei muito com esse tema. E aí eu quis fazer o junk, então eu precisava de imagens jeans. E eu disse: ok, vai ser dos membros e vai ser para mim também, óbvio. Fiquei muito feliz com esse resultado. E aí, eu preciso usar essas lindezas. Então, eu trouxe para isso. Trouxe aqui. E vamos fazer uma colagem com o tema jeans novamente. E no fim, eu acho, sinceramente, ainda não sei, mas esse junk vai ser todo tema jeans. Ou azul. Ainda não sei. Vamos ver o que o futuro nos reserva. Mas no momento, ele está sendo isso, um junk todo jeans. Aqui eu ainda quero pendurar botõezinhos, tipo esses aqui da capa. Vou ver se encontro para comprar, não sei. Quero fazer uns balangodango aqui pendurado nas argolinhas do negócio do cinto. Tomar um chimarrão. E aí, gente, essas folhas são branquinhas. Quem me conhece aí, quem já me acompanha, sabe que eu não gosto de folha branca. Eu sempre envelheço. Eu gosto desse tom assim envelhecido. Por isso que eu uso no fundo folha de livro, eu uso o esfumador marrom, porque eu gosto desse ar mais antigo, vintage. Embora o tema seja muito atual, né? A jaquetinha, a sainha, o macacãozinho jeans. Eu gosto de dar um ar vintage em tudo, como se a página fosse velhinha. Então aqui ela tá branquinha, certo? Então nós vamos trabalhar nesse fundo.
Aliás, eu não consigo fazer nenhuma colagem sem antes trabalhar o fundo. E para isso, eu trouxe aqui um papel azul que era da mudança da minha mãe, tá? Minha mãe se mudou e uma vizinha deu muitos papéis para ela, colorido, porque a vizinha compra muita louça, ela faz mesa posta. E aí a mãe precisava enrolar a louça dela e a vizinha deu para ela. E quando eu vi esses papéis, eu enlouqueci, né? Óbvio. E eu disse, quero todos. Então, eu tô cheia de papel aqui, amassado, de embrulho. E para fazer justamente isso, eu gosto de usar como fundo das colagens, até como página de junk eu também uso, tá? E eu também quero trazer algumas reflexões nesse vídeo. Enquanto eu colo aqui, eu vou falando. Certo? É um assunto meio chato, tá, gente? Mas eu vou tentar trazer de forma mais leve. Por quê? Porque isso tá engasgado já há algum tempo. E ele foi, digamos assim, o acontecido foi o que gerou os desafios do mês lá na comunidade Journal. E aí eu queria explicar o porquê que eu propus esses desafios. Aliás, essa colagem vai ser já o primeiro desafio, que era do dia 6 a 11 de novembro. Tô atrasada, tá, com o meu desafio, mas na nossa comunidade não tem regras para cumprir desafios, não é obrigatório, faz quem quer. E também não tem tempo, né? Pessoa, se quiser fazer os desafios lá no mês de janeiro, pode fazer. São propostas, né? De desafios para a gente exercitar a nossa criatividade. Então, eu acredito que criatividade não pode ter regras. A gente tem que fazer quando se sente à vontade e se quer. Certo? Então, eu tô fazendo agora o meu primeiro desafio. Que talvez essa colagem seja todos os desafios, porque eu quero falar sobre esses temas aqui no meu canal. Então, enquanto eu colo, eu vou comentando. Eu propus então para os desafios de novembro: jeans e gentileza nunca saem de moda. Se você concorda, dá um joinha aí e me diz. Então, nesse mês, nós seremos gentis. Então, eu propus lá na comunidade Giorno da gente fazer desafios com o tema gentileza. E aí, o primeiro desafio do dia 6 ao dia 11 era: nessa semana eu farei o possível para não julgar ninguém e produzirei uma arte com o tema julgar. No final, eu coloquei assim: enquanto fizer a colagem ou qualquer outro tipo de arte, faremos o possível para refletir sobre os temas propostos. Também pedi lá, dê um up na sua colagem usando retalhos jeans ou qualquer material reutilizado. Tudo isso é opcional, né, gente? Então, vamos lá. Eu tava lendo ali. Por que que eu propus esses temas? Eu já estava decidida que esse mês, já tinha conversado com a Ju, né? Minha fiel escudeira Ju, que cria as coisas da comunidade junto comigo, que esse mês nós usaríamos muita reutilização nos desafios. Porque, né, estamos falando de jeans, reutilização de jeans. Então, essa seria a proposta, seria um mês todo voltado para a reutilização. Porém, surgiu, né, uma infeliz, como é que eu vou dizer, um acontecido infeliz, onde num algum grupo por aí de giorno e de arte, que eu não sei o nome, alguém foi lá e falou mal de mim, das minhas alunas, do meu grupo, da Ju. E essa pessoa, enfim, essa pessoa disse que tinha um grupo aí, né, de pessoas que
colava com lixo e dizia que isso era arte. Pois bem, eu ensino as minhas alunas a fazerem cadernos, junk journal, como o meu, tá? Todo com material que iria para o lixo. Como eu disse aqui, a única coisa nova é esse papel craft, por enquanto. E as impressões, óbvio. Mas esse papel iria para o lixo. O papel também aqui do meu caderno iria para o lixo. Os jeans, que a minha aluna juntou gentilmente para mim, provavelmente de alguma roupa velha que não tinha mais salvação e iria para o lixo. O que que acontece? Esse lixo acaba poluindo, né? Infelizmente, o nosso planeta. E nós, na comunidade, eu com os meus cursos, prego muito a sustentabilidade e ensino as pessoas que elas podem fazer arte sim com o que elas têm em casa, agora disponível neste momento. Principalmente quem quer começar e acha que precisa comprar, que precisa gastar muito dinheiro. Porque, né, graças a Deus temos aí o Instagram, as redes que nos mostram colagens maravilhosas, coisas lindas que eu amo ver também, me inspiro muito, com materiais riquíssimos, lindíssimos, mas que nem sempre são acessíveis. Então, as pessoas que estão começando acham que precisam adquirir esses materiais. E aí eu entro, né, com essa fala. Porque é o que eu faço, então eu só posso falar daquilo que eu faço, do que faz bem para mim. E digo que não, que você não precisa comprar para começar. Você não precisa ter muitos materiais lindos e caros. Se você quiser e tiver condições, beleza, tá? Eu também compro algumas coisas. Mas quem não tem condições pode sim fazer colagens e pode fazer arte com o que tem em casa. Porque a arte, meu povo, a arte é livre. A arte é conexão. Meu mozão falou isso ontem na live junto com a Camila. Quem não assistiu, vou deixar o link aí também. Arte é conexão. Tá? E aí eu vou dar um exemplo de uma aluna maravilhosa, minha amiga, que me acompanha há muitos anos, a Lu, Luciana Araújo. A Lu fez uma arte linda, gente, com casca de alho. Veja bem, minha aluna. E eu fiquei tão orgulhosa que ela conseguiu enxergar arte no alho, tá? No alho, gente. E ela postou e ficou lindo, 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 lindo. E aí, quando essas coisas acontecem, o meu coraçãozinho assim vibra, pula de emoção. Eu fico muito feliz, muito mesmo. Porque ela conseguiu fazer arte e se conectar enquanto cozinhava para a família dela. E aí ela registrou esse momento. E aí chega alguém e diz que pessoa tá fazendo coisas com o lixo, dizendo que é arte. Isso machuca, isso fere de uma forma a mim. E eu acredito que também as minhas alunas. E daí eu trago essa reflexão da gentileza. Certo? Não sejamos os algozes, tá? Não sejamos uma pessoa pobre de espírito a ponto de ter que falar mal de outra pessoa. Para, enfim, se divulgar ou divulgar o seu grupo, seu produto, eu não sei. Não sei, sinceramente, o que que essa pessoa que falou isso faz da vida, eu não conheço, não sei quem é, graças a Deus. Mas as coisas chegam, né, até a gente. Infelizmente, a gente não pede, as coisas chegam. E isso me entristece muito, tá? Parece que surge uma leoa dentro de mim querendo proteger a sua cria, porque eu amo demais as minhas alunas. Cada curso, cada aula que eu dou é uma entrega que só quem tá lá sabe como é. Só quem assiste as minhas aulas sabe.
do que eu tô falando. E muitas pessoas nos procuram, procuram a comunidade, me procuram para fazer cursos, falando que, ah, eu tô num processo depressivo, a minha psicóloga pediu para eu achar uma arte manual, encontrei vocês, gratidão, fico muito feliz. Então, tem muitos relatos assim de pessoas que realmente usam a arte para sua saúde mental, pessoas que querem se curar, que querem melhorar, que estão com processos dolorosos, e daí elas encontram a comunidade de Orno e lá acaba sendo, eu gosto do termo, né, tribo, que lá todo mundo disse, nossa, eu encontrei a minha tribo. Sim, porque lá, né, pessoas que são julgadas de louca porque utilizam uma caixinha de bombom ou que guardam, né, são chamadas de acumuladoras porque guardam alguma embalagem bonita e recortam as imagens de revistas, enfim. Lá é o grupo onde a gente permite todo esse tipo de atitude e eu falo para as pessoas, né? Defendo muito elas e digo, vocês não são acumuladoras. Porque acumulador, o acumulador, né? É a pessoa que só acumula, que não faz absolutamente nada, só tem o prazer de guardar as coisas. Diferente da gente. A gente guarda uma embalagem bonita, a gente guarda alguma coisa e a gente usa nas nossas artes. Então, não somos acumuladores. Então, tem muito relato, muito, muito relato de pessoas que são julgadas o tempo inteiro. Ai, eu fui chamada de criança porque eu faço um diário. Ai, me disseram que eu sou infantil porque eu fico colando adesivo. Enfim, gente, é muito depoimento. E eu fico tão, tão, tão feliz quando as pessoas dizem aqui, ninguém vai me julgar, que todo mundo é igual a mim. E esse é o intuito da comunidade. São pessoas que se encontraram, que têm o mesmo hobby, que têm o mesmo gosto por papel, né? É um resgate muito grande da nossa infância. Então, gente, eu acho assim difícil, né? Mas vamos lá. Eu trabalho muito com as minhas alunas. E no grupo também, através desses desafios, a liberdade de pessoas que muitas vezes não sabem que são livres, de pessoas que sofrem com o perfeccionismo e que chegam para mim e dizem, nossa, depois da aula da Dil, eu descobri que eu posso costurar torto, que eu valorizo o que eu faço. Enfim, eu tenho 1 milhão de exemplos aqui, eu não, também não poderia falar tudo nesse vídeo. Mas de pessoas que são lagartinhas que estão virando borboleta, de pessoas que sofrem com julgamentos, que sofrem também de depressão, de algum problema. E eu não vou dizer que ah, eu sou perfeita, eu me curei, não é nada disso. Eu também sofro com algumas questões e eu trato elas. E a forma que eu tenho também de me curar é ajudar as pessoas a se curarem também. E aí, eu fico pensando assim, fazendo uma analogia, né, à borboleta. É muito difícil para uma borboleta, se tornar borboleta. Ela é uma lagarta, ela tá vivendo como lagarta, e daí, do nada, ela constrói um casulo, fica presa naquele casulo. E o processo de transformação é dolorido, gente. Muito dolorido. Dói. Abrir as asas dói. Aprender a voar dói. Então, eu sempre faço essa analogia, sabe? Que somos borboletas aprendendo a voar. Tá? E esse processo de transformação, para quem se entrega para ele, de alma, de coração, quem quer realmente se curar e ter saúde mental e ser uma pessoa livre, é dolorido, tá? É muito dolorido. Mas
Eu convivo com uma pessoa muito sábia que diz assim. Eu sempre falo, né, para ele, nossa, a terapia não é de Deus. Porque a gente paga para sofrer. Como? Como que as pessoas vão querer fazer terapia? Ninguém quer pagar para sofrer. E daí um dia ele me disse assim: pois é, mas se tu não fizer a terapia, tu também vai sofrer. Então, de qualquer forma, a gente vai sofrer. Então, que a gente sofra para se transformar, sofra para se melhorar, né? E eu acredito que é isso que a borboleta é. Ela é uma lagarta, né? Que sofre para ficar linda, maravilhosa e livre. Porque é isso que os processos terapêuticos nos trazem, liberdade. E aí eu tenho muitas alunas que estão nesse processo aí de abrir as asinhas e talvez com um comentário desses, isso pode colocar abaixo todo um trabalho que ela tá fazendo, sabe, internamente para ser livre. E isso me machuca muito, é como se estivessem fazendo mal para um filho meu, de coração. Eu acho que falar mal de mim não tô nem aí. Eu sempre digo aí nas lives, nos meus comentários, que para mim o sucesso é quando começar a vir os haters. Eu faço alguns cursos aí de marketing digital e tal, e sempre falo isso, sabe? Que os haters vão aparecer, pessoas te criticando vão aparecer, porque colocar a cara aqui na internet e falar é estar exposta a todo tipo de julgamento. E daí eu disse, nossa, então tô no sucesso. Primeiro só falaram mal de mim, porque não é a primeira vez, tá, gente, que isso acontece. E tudo bem, eu digo, cheguei, estou no topo do sucesso, já estão falando mal de mim, me criticando, porque a minha arte é lixo. E aí agora feriram e, enfim, falaram mal das minhas alunas, aí é difícil. É realmente difícil para mim, porque parece que estão falando mal de um filho meu, tá? Eu amo demais as minhas alunas, elas sabem disso. Eu valorizo demais tudo que elas fazem. Tudo, tudo, tudo que é produzido pelas nossas mãos tem valor. O valor não tá no material, e sim no fazer. Tem muitas pessoas que acabam indo aí na onda do tem que. Tenho que ter essa washi tape porque é famosa. Tenho que ter essa janelinha com essa menininha porque é o que todo mundo faz. A pessoa compra, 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 compra e depois não sabe o que fazer com esse material, tá? Porque o processo do fazer é como se fosse a transformação da borboleta. Ela tá lá no casulo, fazendo, fazendo, fazendo. E muitas vezes a gente não gosta daquilo que a gente faz. A gente acha estranho, acha feio, não acha legal. Só que é a prática que faz com que a gente aperfeiçoe. E não vou dizer técnica, tá, gente? Porque eu acredito que na arte existe sim muitas técnicas. Eu bebo muitas fontes por aí. Existe o scrapbook, enfim, aí tem técnicas de pintura, de artesanato que eu amo, pintura em madeira. Pintura em tecido, tem tanta técnica maravilhosa e tudo isso aí é fonte de criatividade da gente exercer, sabe, o nosso olhar. Então, quando a gente vai colocar em prática, a gente acaba colocando aqui no papel, nas nossas colagens, enfim, na nossa pintura, seja lá o artesanato que for, todas essas fontes que a gente bebe aí. Então, se você quer seguir uma técnica, siga, seja feliz. Eu, por exemplo, amo scrapbook. Queria muito fazer, mas é uma coisa que não cabe no meu orçamento, não, sabe? Eu acho lindo, maravilhoso, não deixo de seguir, não deixo de aprender. Sempre que quando tem uma live, algum curso gratuito, alguma coisa, eu tô lá fazendo. Até dou as minhas arriscadas aqui no scrapbook, porque adoro. Tem alguns papéis, não muitos, mas tem. E faço, porque gosto, porque
Mas assim, eu reutilizo muito também no scrapbook. Fita banana, por exemplo, para mim é isopor. O papel holly ou roller, enfim, que chamam, para mim é capa de caderno. E tá tudo certo para mim. Ok? Porque eu acho que sim, é possível a gente adaptar as coisas e fazer do nosso jeito aquilo que tá dentro das nossas possibilidades. O que a gente não pode é deixar de fazer porque a gente não tem o material X ou Y ou não tem condições de comprar. Não, a gente adapta. Quem quer, faz. Quem não quer, dá uma desculpa. Bom, eu acho que eu já falei tudo que eu queria falar. Eu espero que não tenha ficado muito chato do lado daí. Mas são coisas que eu precisava falar. E também eu queria explicar o porquê dos desafios deste mês, que são todos voltados para a gentileza, tá? Além desse, hoje eu tô fazendo aqui o não julgar e tô fazendo essa reflexão com vocês, tá? O próximo desafio é não dizer a ninguém o que é certo ou errado e fazer uma arte sem seguir padrões impostos, tá? Aí tem essa frase aqui, né? Você é mais que um padrão. Opa. Que eu acho que tem tudo a ver com esse tema, né? De não seguir padrões. Depois, na próxima semana, eu vou ser gentil com uma amiga ou com alguém e vou fazer uma arte para presentear uma pessoa. E por último, o último desafio desse mês é eu ser gentil comigo mesma. Eu acho que é importante também a gente ser gentil com a gente. Tá? Vou ser gentil comigo e vou produzir uma arte para mim. E aí, praticar a gentileza com a gente mesmo, eu penso que muitas vezes é nós não julgarmos o que a gente fez. Muitas vezes a gente faz alguma coisa e não gosta, que acontece muito, tá? E daí a gente fica, ai, que horrível, ai, que ridículo, não vou mostrar, ou não gostei, não sei, não tava bem nesse momento, acabou saindo essa coisa horrorosa, e a gente acaba, né, emanando palavras distratoras pra gente mesma. Isso é muito sério, gente, porque o universo, eu acredito no universo, na lei da atração, ele tá escutando tudo isso. Então, e o universo vai mandar pra gente o que a gente tá emanando. Então, se a gente tá dizendo que o que a gente faz é horroroso, como vocês acham que o universo vai interpretar isso? Então, eu proponho que a gente seja gentil com nós mesmos, que a gente faça alguma coisa e não se distrate depois, tá? Não pense, ah, eu não sei fazer lettering, porque a minha letra é feia. Esse recado aí vai para Ju, em rede aberta, tá? Em vez de carta aberta, é um vídeo aberto, ó, Ju. Isso é uma forma de se destratar. Porque quem foi que disse que a letra tem que ser bonita, gente? Pelo amor de Deus, eu sei que lá na pré-escola muitas professoras são preocupadas muitas vezes com a letra. Eu acompanho aí, né? Eu sou professora, não sou professora de séries iniciais, tá? Mas eu vejo a preocupação das profs com a letra. A letra tem que ser bonita, a letra tem que ser cursiva, a letra tem que, tem que, tem que. Então, os padrões impostos já começam lá na infância, gente. Alguma professora chega e fala para uma criança: tua letra é feia. Nossa, isso aí traumatizou a criança para o resto da vida. E aí a criança não vai conseguir fazer uma letra bonita, porque a voz da professora é como se fosse a voz da mãe, que a professora ela é tida como um exemplo, né? A professora ela é um exemplo. Que as crianças seguem, assim como os pais. É um adulto que é admirado pelas crianças. E aí tu chega para uma criança e diz: "Nossa, que letra feia", ou "Ah, tu precisa melhorar tua letra, ela não tá legível". Enfim, não precisa destratar a criança, mas muitas vezes uma frase pode deixar essa criança pro resto da vida com essa questão da letra. Ah, não tô dizendo que é o caso da Ju, tá, Ju? Não sei qual é teu caso.
depois tu me conta. Mas, gente, vamos começar a se aceitar do jeitinho que a gente é. Isso é ser gentil consigo mesmo. Eu tenho muitas habilidades que eu não desenvolvi, por exemplo, os esportes, os jogos. Eu sou péssima. Eu vejo uma bola, eu saio correndo, gente. De medo. E é isso, e é aceitar. Não desenvolvi essa habilidade. Ok, vou, mas eu desenvolvi a habilidade da dança. Então, eu dancei muito tempo. E aqui no Sul a gente tem os CTGs, né? E eu adorava dançar. E tá tudo certo. Então, olhar para aquilo que a gente realmente é boa faz bem, tá? Faz muito bem. Talvez eu não tenha a letra bonita, mas talvez eu saiba falar muito bem, eu tenha uma boa dicção, talvez eu seja simpática e empática, talvez eu não faça mal para ninguém. Então, a gente tem muitas habilidades, muitos. E ser gentil consigo mesmo é olhar as suas qualidades. E não os seus defeitos, e não aquilo que a gente não desenvolveu. Então eu proponho isso no último desafio, da gente aceitar as coisas que a gente faz do nosso jeito, do nosso jeitinho, porque a gente é especial, sim, da forma como a gente é, certo? Por isso que eu botei esse lembrete aqui, ó. Lembre-se. Tudo que você é suficiente, certo? Para a gente parar de se achar incapaz, a gente parar de achar que ah, não posso fazer tal coisa porque não sei, não posso recortar, não posso ter freebie porque não sei recortar, eu sou toda descoordenada. Eu escuto muita, muita coisa, gente. Tá? E por isso que eu quis trazer hoje esse tema, quis falar sobre isso. Pra gente ser mais gentil com a gente e com os outros, tá? Sejamos a paz que a gente quer ver no mundo. Porque a paz do mundo começa dentro da gente, na nossa casa. Vocês sabiam disso? A gente às vezes só olha para fora. Ai, que absurdo essas guerras, que horror. Mas às vezes a gente tá fazendo guerra consigo mesmo, ou com a vizinha, ou sei lá, com o filho, com o marido, com a família, enfim. Então a guerra começa dentro das nossas casas. Tudo isso que acontece aí na sociedade nada mais é do que o reflexo nosso, da nossa sociedade. Então a paz, ela tem que começar dentro da nossa casa, se a gente quer ver paz no mundo. Se a gente quer ver pessoas gentis, éticas, honestas, tudo isso começa dentro da nossa casa. Por quê? Porque a gente tem filhos, a gente influencia pessoas, quem não tem filhos não adianta estar influenciando alguém de alguma forma, sempre. E todo mundo aprende com todo mundo o tempo inteiro. Então, sejamos o exemplo que a gente quer ver aí no mundo. Ok? Eu acho que eu já falei demais. Nem sei. Eu não fiz roteiro para esse vídeo, tá, gente? Eu tô falando aqui de coração aberto. Tá, pensei sim em algumas coisas que eu queria falar, mas não escrevi, não foquei em roteiro, então talvez eu tenha me repetido aí em algumas coisas, me desculpe. E eu espero que vocês tenham gostado. Do fundo do meu coração. Se não gostaram também, tá tudo certo, coloca aqui nos comentários. Eu não tenho problemas com críticas, tá, gente? Graças a Deus, eu sou uma pessoa muito feliz. Sou muito realizada. Graças a Deus. Aquilo que não me faz bem, eu tento mudar. Eu tento trabalhar em mim. Eu faço terapia. Eu faço arte, que é uma ferramenta terapêutica. Eu tento me avaliar, mudar o tempo inteiro. Eu também participo das lives reflexivas da minha amiga Sil.
Participo do projeto dela, que é o Meu Momento, onde a gente reflete muito sobre ser cristão, sem nenhum vínculo religioso, mas, né, como que Jesus faria, como que Jesus agiria, e tentar colocar em prática Jesus é muito difícil. Muito, muito, muito. Tem que ter muito estudo, muito aperfeiçoamento, tem que ter muita reflexão, muito, muito, muito olhar para dentro, para si. Então eu convido quem não conhece ainda as lives reflexivas da minha amiga Silamar, aquela que distribui amor através do papel. Vá até ela. Vou deixar o link aqui do canal da Sil. É um exercício diário e constante ser cristão. E difícil, muito difícil. E ela ajuda a gente nesse caminho, nesse percurso de querer sempre fazer o bem, de querer agir conforme Cristo. E eu acho que eu me perdi, então eu vou terminar a colagem aqui. Vou deixar vocês com uma musiquinha e eu espero que vocês entendam a minha reflexão e a minha mensagem e se sintam tocados de alguma forma do lado daí.
Então, pessoal, aqui tá a minha colagem. Eu gostei, não enchi toda a página porque queria deixar esse espaço aqui para puxar a tag com jeans. Acho que dei os recados que eu queria, né? E tô bem feliz com o resultado, tô muito feliz com esse tema, com esses arquivos digitais. Deixa aqui nos comentários o que que você achou, ok? Do tema, da conversa. Por favor, a opinião de vocês é muito importante. O que que você achou desse junk maravilhoso que eu amei fazer e estou amando colar nele? E se de alguma forma eu inspirei você, por favor, deixa eu saber disso, me manda um comentário. Que eu vou amar. Um beijo no coração de todo mundo. Fiquem com Deus e sejamos a paz que a gente quer ver no mundo. Sejamos gentis. E até o próximo vídeo. Tchau!